1218. Você que tem do outro lado pode ligar e participar. 3307-3951 e 3307-3952. Tem o nosso WhatsApp também, 981-635-29. Eu quero mandar um beijo muito especial para o nosso querido Márcio Albuquerque, né? Nosso querido enxaqueca, que ontem mandou um recado para a gente reclamando que ficou sem energia e não pôde jogar videogame com o filhote dele. Já voltou a energia lá, Carlinhos? Já? Tá toda normalizada a energia lá? Olha, Márcio. Ele já mandou um ofício lá, né? Ele já mandou um ofício até pra Amazonas Energia lá, pra poder saber se não vai faltar luz esse fim de semana, porque ele quer jogar muito videogame, que ele não vai brincar o carnaval. Um beijo, Marcinho. Beijo pra você que tem do outro lado. 3307-3951, 3307-3952 são os nossos telefones pra contato. Você também pode participar pelo 981-16-3529. Você que tá aí do outro lado acompanhando o programa da comunidade, estamos aqui ao vivo, 12h19, e eu aguardo, aguardo infinitamente. Aguardo a Vanessa que está entrando agora nesses estúdios. Tá desesperada, Vanessa? Tudo bem? Ah, tá bom. Cadê o Ivan? Tá lá? Ivan tá lá? Vamos lá, minha gente, você que está aí do outro lado, pode mandar sua mensagem, foto, vídeo, mensagem de voz, pelo nosso telefone 98116-3529, que não é telefone, é WhatsApp, tá? Manda mensagem pelo nosso WhatsApp, manda sua foto, manda aquele flagrante, manda o seu vídeo e manda mensagem de voz também. Você que tá aqui do outro, você que tá aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Vamos lá, vamos trazer informação. Solta essa sirene aí, Gesiel. Foi preso ontem Erickson Ribeiro de Souza, de 24 anos, suspeito de matar com 5 tiros o cabo da Polícia Militar, Eric Jones Sali Figueiredo, de 41 anos, no São José 3, zona leste de Manaus, em maio de 2014, maio do ano passado. A polícia ainda procura pelo mandante do crime, Jackson Rebouças da Silva, que teria emprestado R$5 mil ao policial e ele não teria recebido, esse é o policial, o dinheiro de volta. Então, por causa disso, o foragido, ele teria mandado matar o policial. O dinheiro aí por volta de... Quanto foi o valor? Ele disse o valor? R$5 mil, não foi isso? Por volta de R$5 mil, ele emprestou o dinheiro e aí acabou matando o policial. Esse é o mandante, está foragido. Você que está aí do outro lado e que sabe a localização, o paradeiro dele, ligue para o 181. É o serviço de denúncia da polícia, prestem atenção. 181 é o telefone e é o serviço de denúncia da polícia onde você liga e não é identificado. Então é importante achar quem é o cabra aí e aí denunciar ele para a polícia para ele pagar o que está devolvendo aí, o que está devendo para a sociedade. Olha só o caso que a gente vai trazer agora para você. A gente tem o Instagram, né? E o Instagram é uma rede social que o pessoal posta foto, tem Instagram que serve aí para informações e tal. Tem uma mulher que ela postava fotos no Instagram, mas era no Instagram a ostentação dela do mal. É uma mulher que está suspeita aí de tráfico de drogas. E a gente vai trazer a notícia para você agora, o Fred Rocha, que vai trazer essas informações direitinho, explicando a situação aqui na tela. Olá, Fred. Olá, Márcia. Olha, a jovem é bonita, universitária, tem 20 anos acima de qualquer suspeita. Rafaela Blanco de Almeida foi presa ontem após uma investigação. Aqui ao meu lado, o delegado adjunto Thiago Tenório Denardo tem mais informações. Delegado, como foi que vocês conseguiram prender, Rafael? Mais uma vez, a denúncia anônima ajuda a polícia, né? O DENARC, Departamento Estadual de Repressão, Prevenção Narcótico, comandada pelo nosso delegado-geral, doutor Orlando, e o doutor Samil, titular da DEPRE, junto com os delegados adjuntos e a equipe aí, excelente de investigação, pegou essa denúncia. Toda denúncia que vem da população a gente leva a sério, a gente aprofunda ela. Conseguimos encontrar a casa, realmente se tratava de um possível laboratório. Fizemos uma campana lá de quase 3 dias até conseguir prender o pessoal em flagrante, no caso essa moça aí. Uma moça bonita, não chama suspeita nenhuma, né? Frequenta faculdade, frequenta academia boa, frequenta bons lugares também, restaurantes, bares. E isso aí foi utilizado pelo tráfico, né? Utilizou a beleza dela em prol do tráfico. Conseguimos fazer uma boa apreensão às 13 horas, foram 9 quilos de drogas variadas. E mais tarde, outra denúncia anônima levou para outro local que ela guardava droga. Então foram mais 3 quilos. Totalizou aí 12 quilos de droga. São drogas caras, drogas com alto grau de multiplicação, porque você consegue misturar com produtos químicos. Então o companheiro dela era o químico aí dessa associação criminosa. E agora estamos na caçada dele, né? O companheiro dela vai ser preso muito em breve.
Muito obrigado pelas suas informações, delegado. E olha, a droga toda apreendida é avaliada em mais de 200 mil reais. A Rafaela deverá ser encaminhada para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Márcio, eu volto com você ao estúdio. Agora, olha só a situação, né, minha gente, que a gente traz. A mulher tinha toda a oportunidade de vida aí, de seguir o caminho dela com honestidade, fazendo faculdade. Era uma oportunidade, mas quando a pessoa tem tendência para ser criminosa, não tem nada que salve. Infelizmente, ela aí, ó, bonita, tá morrendo de medo. A gente tá vendo aí, morrendo de medo. E aí acaba presa com 200 mil reais em drogas. Traz a imagem, dá tempo ainda, diretor, de trazer a imagem do cimento branco? 5 quilos de cimento branco ali que eles usam pra poder diluir essa droga aí, pra render mais. É isso que o pessoal que é dependente químico coloca pra dentro do seu corpo. Olha aí, olha aí. Olha aí, isso é cimento branco, não é isso? Olha só a situação, 5 quilos, é isso aí. Fora caco de vidro, tem uma série de coisas que eles colocam aí. Agora olha só, o Fred tem mais outra informação, né? 12 horas e 24, Fred Rocha vai trazer mais uma informação pra gente, dessa vez a prisão de um trio. Coloca na tela aqui, olá Fred. Olá Márcia. Janderson Gonçalves e André Pinto Santiago, ambos de 29 anos, foram apresentados aqui na Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. Segundo a polícia, eles são acusados de participar da dupla execução no ano passado no bairro de Flores. A polícia mostrou um vídeo em que eles aparecem no momento em que executam Ítalo Jordão e Carlos Nascimento. Segundo ainda a investigação da polícia, o Buda, um dos presos, é um dos principais traficantes de Manacapuru. Ele pertence à facção criminosa PCC. Já o Ítalo, que foi uma das vítimas, pertencia à facção criminosa FDN. Portanto, o crime teve motivação pela disputa do tráfico de drogas. Um outro terceiro suspeito está internado no pronto-socorro João Lúcio. Ele foi esfaqueado em uma briga e está sob a custódia da polícia. Os dois outros acusados que foram apresentados aqui na DHS serão encaminhados para a cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa. Fred Rocha para o Agora. Obrigada, Fred. Você que está aí do outro lado. Já são 12 horas e 25. Você errou, diretor? Você que está aí do outro lado. Poxa, acabou. Acabou o programa de hoje, minha gente. Para você que vai curtir o carnaval, curta com moderação. Segunda-feira a gente está de volta, viu, minha gente? Segunda-feira a gente está de volta. São 12 horas. Conseguiu a foto? Conseguiu, diretor, a foto? Vamos lá, minha gente. Olha só, você vai ficar com a foto da ganhadora da promoção do Sazon, tá bom? Fica aí com a foto da ganhadora e segunda-feira ela tem que vir aqui pra poder pegar o prêmio. Olha só, Sazon, ainda escreveu. Diz aí, diretor, o nome. Maria Eduarda, filha da Maria de Jesus, que vive no Viver Melhor 2. A gente se vê na segunda-feira, viu, minha gente? Lá no Santa Etelvina, 9 meses e já gosta de Sazon. Show de bola, até segunda. Tchau, pessoal.